Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estão todos bem? Espero que estejam todos bem. Hoje o vídeo é do novo batom da Avon, esse aqui, o Hydra Make. Acho que é assim que se fala. Esse batom hidratante promete muita hidratação. Eu queria ter trazido todas as cores, mas eu não consegui, gente. É muito caro, então, e é muito dinheiro para um batom, né? Então eu comprei uma cor que realmente eu vou usar. E testei aqui pra vocês e vou contar tudo sobre esse batom, tá? Espero muito que vocês gostem, então já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, sempre trazendo novidades. Então vamos lá ao batom, gente. Ele é um batom bastante hidratante, ele hidrata e preenche os lábios na hora e continua agindo com uso contínuo. É um batom com FPS, cobertura total de cor, com textura cremosa e aveludada. Trata Make, com núcleo de glicerina e ácido hialurônico, com 50% desses ingredientes, tá? Cor com 13 vezes mais proteção solar. O valor dele, gente, tá de R$ 49,99, está por R$ 39,99. São no total de 12 cores, tá bom? São muitas cores, tem cores para todo mundo. Então, quem gosta de um vermelho a um nude vai estar nessa paleta de cores dessa linha de batom. Ele é super fácil de aplicar porque ele tem aquele formato dos batons da Power Stay em bala, que eu gostei muito, que tem a boca muito assimétrica, né? Consegue fazer os detalhes. E vocês podem ver aí que ele tem bastante glicerina e ácido hialurônico, que é esse meio que tá com esse branquinho. E aqui, como você passa o batom, ele fica sujo, né? Não tem como mais limpar, mas sai assim quando você tá aplicando, sai o produto de hidratação e a cor do batom, tá? Eu achei bastante, não muito pigmentado, como os da Ultra Matte, mas você aplicando várias vezes ele vai pigmentando. A cor que eu estou usando é o Nude Suave, que é esse nude maravilhoso. Eu amo esse tom de nude, acertei muito porque tem dois tons de nude, né? E esse nude eu gosto bastante. Eu gostei bastante da hidratação, já senti na primeira aplicação. Eu achei ele mais confortável que os Ultra Matte. Quem conhece a linha Ultra Matte sabe que é muito confortável. E esses batons aqui estão muito mais confortáveis e estão com a textura, assim, com a aparência dos batons Ultra Matte. A aparência eu achei muito parecida com os Ultra Matte. E a questão de conforto eu achei muito, muito melhor, gente. É o batom mais confortável que eu já usei. E além disso, né, e tá hidratando a sua boca, tá tendo um tratamento na sua boca, que isso é maravilhoso, né? Quem que não gosta? Ele tá bonita ainda fazendo tratamento na nossa boca. Ele hidrata muito e ainda trata as linhas fininhas dos lábios, tá? Então eu amei esse batom, só posso dizer pra vocês que eu amei. É um pouco salgado o preço, né? R$ 39,99 mesmo na promoção. Mas é um batom que vai durar muito tempo, né, gente? Ainda é um batom que tem hidratação, né? Você pode usar sem estar usando hidratante por baixo, que o batom por si só ele faz isso, né? Ele hidrata e ainda protege da luz solar. Então eu amei demais, gostei bastante, indico, é um dos batons meus favoritos. Inclusive, eu quero fazer um vídeo para vocês de batons favoritos da Avon, que vocês me pediram, então eu vou fazer para vocês sim. E esse aqui tá num dos top, tá? Porque ele é maravilhoso. Eu gostei bastante. Além de ser uma embalagem super fofinha, gente. Rosinha, muito delicada. Um rosa com fosco, assim. Achei linda a embalagem, o batom. Não tenho que reclamar dessa linha que eles lançaram. A Avon não tem um batom que eles não lançam que não seja bom, né? Então, esse foi o vídeo, gente. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva aqui no canal. Mil perdões por não trazer todas as cores. Queria muito, muito trazer todas as cores, mas não foi possível, gente. É muito caro. Eu queria estar investindo em outras coisas, como esmalte, né, gente? Eu tô investindo bastante sobre isso. E não deu pra mim trazer todas as cores, né? Mas quem sabe outro dia eu trago aqui pra vocês, tá bom? Um grande beijo, gente, e até o próximo vídeo.